La comunità di alunni YED è un network virtuale, ma in realtà fattivo, meraviglioso e è molto forte. Ci sono migliaia di alunni YED in tutto il mondo che stanno interagendo, di persone che vogliono continuare a rimanere in contatto, collaborare, lavorare insieme e anche solo conoscersi ed esplorare il mondo dei loro interessi. Uma emoção muito grande estar podendo voltar para o IED depois de um tempo, né? Eu me formei em 2020, em plena pandemia, então o contato físico fazia muita falta, né? É bem bacana para mim, é muito importante estar aqui. Eu fiz o Boxing Like a Woman, que é a identidade visual do primeiro evento de boxe feminino do Brasil. Então é realmente indescritível dizer a sensação que a gente sentiu aqui hoje. E aí no meu TCC, lidei com uma vontade que eu sempre tive de fazer figurino. Então eu me inspirei na banda ali de Scalamello. Eu acho que o que eu mais vou levar é que a gente não faz roupa só por fazer. Desde o primeiro semestre aqui a gente tenta encontrar o nosso propósito e obviamente o que eu vou levar para a vida é isso. Não é o design por design, né? O design surgiu sempre para solucionar problemas e questões da sociedade. Bom, meu projeto foi DLN Lava Base, fabricação de memórias. Eu fabriquei um baixo do zero. Foi a primeira vez que eu usei na frente de várias pessoas. Eu me apaixonei por produto, até entrei na faculdade querendo fazer embalagem e eu fiz um baixo. Aprendi muitas técnicas, vi várias áreas do design que me levaram a chegar na minha decisão final de TCC. Eu acho que a principal coisa que eu vou levar do IED, o poder que um design pode ter, uma simples ideia pode ter, que pode desenvolver em uma coisa bem maior do que você achou que podia ser.